Ai, mas como é que eu faço para treinar minha pronúncia? Que eu tenho que ficar falando tudo isso? Quanto mais você ouvir, quanto mais, por exemplo, você colocasse essas frases aqui para você ouvir, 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 mais a sua pronúncia vai ficar correta. Foque no seu, na sua compreensão oral, não fique focando só em querer falar, falar, falar. O aprendizado começa pela compreensão oral e não pela fala. É assim que eu e você a gente aprendeu português. A gente aprendeu ouvindo as pessoas conversando com a gente, a nossa mãe conversava com a gente toda hora em português e foi assim que a gente aprendeu a falar o português. E hoje a gente fala de uma maneira totalmente normal, para nós as palavras são soam totalmente natural. Então você tem que fazer isso com o francês também.